Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Uma boa tarde a todos. Boa tarde. Quem está em casa quer ouvir mais calorosamente esse boa tarde. Uma boa tarde a todos. Boa tarde. Agora sim, uma salva de palmas a você presente aqui na casa de Nossa Senhora e a você que reza conosco através da TV Aparecida, através do portal a12.com. Muito obrigado pela sua companhia. Agora, na hora do almoço, a missa da fome, né? Nós falamos sempre, os ponteiros apontam para o infinito e nós rezamos com muita gratidão e fé. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu o Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Meu querido, minha querida, nesta Eucaristia, hoje celebrando Santo Inácio de Antioquia, nós rezamos pelas intenções, nós aqui no Santuário, que trouxemos em nosso coração intenções, agradecimentos. Nós já combinamos aqui também, estamos rezando por você que pediu as nossas orações, já colocamos aqui diante do altar do Senhor. Rezamos por todas as intenções depositadas ali na taça das intenções de tantas e tantas pessoas que passaram desde o último final de semana aqui pela casa de Nossa Senhora, deixando as suas intenções anotadas para que possamos rezar. Nós rezamos em todas as Eucaristias celebradas aqui no Santuário por aquelas intenções. Hoje, de modo especial, rezamos pelo aniversário natalício do padre Cristóvão, também de Dário Maurício da Silva, completando 100 anos de idade. Parabéns, seu Dário. Por Letícia Pedro, Manuel Vital da Silva, Jovêncio Justiminiano Reis, Vita Maria Liberto Machado. A dona Vita, ela é de Guaranésia, em Minas Gerais. Um abraço ao povo de Guaranésia. Rezamos pela Romaria do Pará, Castelo dos Sonhos, presente aqui na casa de Nossa Senhora. Olha, estão dizendo tchauzinho ali, que coisa boa vocês presentes aqui. Sejam bem-vindos. Castelo dos Sonhos, um nome bonito de cidade. São Sebastião do Paraíso, em Minas Gerais, aqui anunciado também. Rezamos pela alma de Walter Hermeto de Oliveira, sétimo dia de falecimento. Também pela alma de Francisco Pimenta Rosa. Por todas as nossas intenções, pela paz no mundo, pela paz em Israel, na Palestina, por todos aqueles que estão sofrendo por este conflito recente, muito doloroso, e o nosso coração se entristece. E nós pedimos a Deus que nos conceda a graça da paz de modo especial naquela região, no Oriente Médio. Enquanto nós apresentamos as nossas intenções, iniciemos a nossa Eucaristia cantando.
Temos a alegria da visita também à casa de Nossa Senhora, de dois sacerdotes que concelebram e também dois diáconos que se apresentam neste instante. Por gentileza. Bom dia, sou o padre Anselmo, da paróquia Santa Ana de Laranjeiras do Sul, da diocese de Guarapuava, no Paraná. Sou o padre André Lima, diocese de Guarapuava, paróquia Imaculada Conceição, Palmital, Paraná. Bom dia, sou o diácono Cristóvão, da paróquia Nossa Senhora da Soledade, da diocese de São José dos Campos, São Paulo. Sou o diácono José Silva, cooperador paroquial da paróquia Nossa Senhora da Soledade, diocese de São José dos Campos. Nós acolhemos os concelebrantes, leitores da palavra, ministros, ministras da Sagrada Comunhão Eucarística, os nossos organistas, o nosso organista, seguranças, a equipe da TV Aparecida que transmite esta Eucaristia com uma calorosa salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo nosso Salvador, a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meu querido irmão, minha querida irmã, iniciando esta Eucaristia, nós queremos abrir o nosso coração às graças e bênçãos de Deus, de modo especial à sua misericórdia para conosco. Portanto, peçamos perdão de todos os nossos pecados, pedindo a Ele que nos acolha em sua misericórdia. Confesso a Deus, Pai Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, confesso que pequei por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos santos e anjos, e a vós, irmãos, eu peço que rogueis a Deus, que é Pai poderoso, para perdoar a minha culpa, tão grande culpa. E dá-te, Senhor, piedade de nós, piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos, irmãos e irmãs. Deus eterno e todo-poderoso, que ornais a vossa igreja com o testemunho dos mártires, fazei que a gloriosa paixão que hoje celebramos, dando a Santo Inácio de Antioquia a glória eterna, nos conceda contínua proteção por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, eu não me envergonho do Evangelho, pois ele é uma força salvadora de Deus para todo aquele que crê, primeiro para o judeu, mas também para o grego. Nele, com efeito, a justiça de Deus se revela, da fé para a fé,
como está escrito, o justo viverá pela fé. Por outro lado, a ira de Deus se revela do alto do céu contra toda impiedade e iniquidade dos homens que em sua iniquidade oprimem a verdade, pois o que de Deus se pode conhecer é manifesto aos homens. Deus mesmo lhe manifestou. Suas perfeições invisíveis, como seu poder eterno e sua natureza divina, são claramente conhecidas através de suas obras, desde a criação do mundo. Assim, eles não têm desculpa por não ter dado glória e ação de graças a Deus como se deve, embora o tenham conhecido. Pelo contrário, enfatuaram-se em suas especulações e seu coração insensato se obscureceu, alardeando sabedoria, tornando-se ignorantes e trocaram a glória de Deus incorruptível por uma figura ou imagem de seres corruptíveis, homens, pássaros, quadrúpedes, répteis. Por isso, Deus os entregou com as paixões de seus corações a tal impureza que eles mesmos desonram seus próprios corpos. Trocaram a verdade de Deus pela mentira, adorando e servindo a criatura em lugar do Criador, que é bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor, e o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite esta mensagem, a noite publica esta notícia. Os céus proclamam a glória do Senhor. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra, chega aos confins do universo a sua voz. Os céus proclamam a glória do Senhor. Pensamentos e as intenções do coração. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, um fariseu convidou-o para jantar com ele.
Jesus entrou e pôs-se à mesa. O fariseu ficou admirado ao ver que Jesus não tivesse lavado as mãos antes da refeição. O Senhor disse ao fariseu: Vós, fariseus, limpais o copo e o prato por fora, mas o vosso interior está cheio de roubos e maldades. Insensatos! Aquele que fez o exterior, não fez também o interior? Antes, dai esmola do que vós possuís, e tudo ficará puro para vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma salva de palmas ao Santo Evangelho. Meus queridos que comigo concelebram esta Eucaristia, ou celebram esta Eucaristia, leitores da palavra, ministras, ministros da Sagrada Comunhão Eucarística, nossos organistas, Elivelto, Helene, seguranças, cinegrafista, equipe da TV Aparecida, você presente aqui na casa de Nossa Senhora e você que reza conosco através da TV Aparecida, através do portal a12.com. Nós estamos vivendo tempos muito abençoados. Sempre vivemos aqui na casa de Nossa Senhora, mas esse mês agora é um mês especial. Por isso, Nossa Senhora ainda se encontra aqui no trono, no presbitério, o trono que foi preparado com tanto carinho para ela, simbolizando as redes que os pescadores utilizaram, resgatando a imagem do fundo do rio Paraíba, em 1717. E ela é sempre, desde então, já era antes, mas de modo muito especial, um privilégio para nós, nossa fiel intercessora. Quantas graças, quantas bênçãos não alcançamos por intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Por isso, eu disse antes do início da Eucaristia, para todos aqui presentes no santuário, olha, quando você disse, vou lá para Aparecida, alguém disse para você, quando estiver aos pés de Nossa Senhora Aparecida, reze por mim. Assim como rezavam todos aqueles que olhavam para Nossa Senhora desde os inícios, quando ela foi resgatada das águas do rio Paraíba. E quantas graças, quantos milagres não foram sendo registrados. Não é que hoje não tenhamos fatos assim extraordinários, os chamados milagres, sob a intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Continuamos com a ação dela na vida de muitas pessoas, de todos nós. Quantos livramentos, quantos Nossa Senhora Aparecida nós não dizemos ao longo da nossa vida. E quando chega o mês de outubro, o nosso coração fica feliz, nós celebramos com muita alegria. Eu pude, assim, durante a semana passada, até o último final de semana, me encontrar com várias pessoas que vêm só nesse período, ou exatamente nesse período, aqui à casa de Nossa Senhora. E aí, a palavra é aquela, né? Ah, padre, nossa, eu já estou com saudades. E o nosso coração já está apertado outra vez, né? Daqui uns dias nós estaremos celebrando novamente a festa em louvor a Nossa Senhora Aparecida. Mas até lá nós temos muita coisa a viver. Hoje nós estamos celebrando Santo Inácio de Antioquia, início do século II da fé cristã. Santo Inácio que com a sua vida ele testemunhou a presença do Cristo, servo sofredor do Cristo ressuscitado. Ele deu a sua vida, derramou o seu sangue pela causa do Evangelho. Sendo levado para o martírio, deixou belíssimos e profundos escritos, falando sobre a Eucaristia, falando sobre a necessidade
de que enquanto cristãos estejamos sempre e a cada dia mais unidos ao Cristo. Onde está o Cristo, aí está a sua igreja. Portanto, meu querido irmão, minha querida irmã, enquanto batizados que somos, formamos a igreja de Cristo, Ele a cabeça e nós os membros, responsáveis por esta vida de Deus na história da humanidade, responsáveis pelo amor que Jesus nos ensinou. Não parou nele, Ele comunicou a cada um de nós e pede que nós o façamos, que vivamos como Ele viveu. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Na primeira leitura, nós ouvimos a importância sobre a nossa fé cristã. Sermos capazes de dar testemunho do Evangelho, de maneira corajosa, não temerosa, termos fé. E isso vai acontecendo no dia a dia quando vamos nos esclarecendo. Impossível a gente falar do Evangelho, impossível testemunharmos Cristo ressuscitado sem que nós tenhamos uma intimidade com Ele. Isso acontece de modo muito especial na leitura, meditação da palavra de Deus, na participação na comunidade, nos sacramentos. Cada vez que nós celebramos, nós estamos atualizando o mistério pascal de Cristo em nosso meio, em nossa história. E não celebramos somente para nós um grupinho aqui presente no santuário. Nós estamos celebrando com todos aqueles que estão rezando conosco, mas nós estamos unidos a toda a igreja, no mundo todo. Por isso é que nós rezamos por aqueles e aquelas que estão sofrendo numa realidade tão distante de nós, mas tão próxima ao nosso coração, que se compadece. Meu querido, minha querida, no Evangelho, nós vemos o fariseu que convida Jesus lá para sua casa. Jesus estava ali cumprindo a sua missão e o fariseu o convida para tomar uma refeição. Nós sabemos que os fariseus, eles eram terríveis. Eles viviam o tempo todo buscando uma ocasião para acusar Jesus. Estavam muito ligados a práticas exteriores da fé. Ah, é purificação do corpo, é dar uma esmola só por dar uma esmola, mas o coração deles constantemente estava marcado pela infidelidade, estava marcado pela podridão. E Jesus denuncia isso. A impressão que dá é que Jesus foi até indelicado na casa de alguém que o convidou, dizendo de maneira tão dura com o anfitrião, mas não foi isso. Jesus chama a atenção de cada um de nós. Não adianta nada as práticas exteriores da nossa fé se o nosso coração continua cheinho de maldades, de julgamentos, de calúnias, de difamações, de insensibilidade, de falta de compaixão. Não adianta nada. Às vezes, quantas e quantas pessoas, e nós conhecemos gente assim, anda com um terço na mão, e nossa, parece uma piedade daquelas, mas, ah, meu Deus do céu, você ouve cada coisa da boca dessas pessoas que arrepia até os cabelos, e fala mal, e maltrata as pessoas, amaldiçoa. Cristão que é cristão de verdade, converte constantemente o seu coração. Pede a Jesus que torne o coração um coração de carne, um coração amolecido, um coração sensível, misericordioso, compassivo. E assim foi o coração de Santo Inácio de Antioquia. E por isso ele derramou também o seu sangue pela causa do Evangelho, dando um testemunho tão bonito, regando com o seu sangue o início da igreja cristã. Nós pedimos a intercessão de Santo Inácio de Antioquia e pedimos a intercessão de Nossa Senhora Aparecida para que a nossa vida fale da verdade do seu Filho Jesus sempre.
Amém. Fiquemos em pé para as preces, a oração da comunidade. Roguemos confiantes ao Pai, Deus de misericórdia, que venha em nosso auxílio, a Ele suplicando humildemente: Senhor, dai-nos vossa graça e vossa paz, todos. Senhor, dai-nos vossa graça e vossa paz. Confirmai vossa Igreja em sua missão, para que seja anunciadora destemida da verdade do Evangelho e testemunha da fidelidade ao Reino. Senhor, dai-nos vossa graça e vossa paz. Iluminai nossas comunidades, para que, vivendo de vossa palavra, sejam fiéis e praticantes da caridade e da misericórdia. Senhor, dai-nos vossa graça e vossa paz. Conduzi por vossa bondade as famílias, os jovens e as crianças, para que sejam felizes e vos amem com fervor. Senhor, dai-nos vossa graça e vossa paz. Ó Deus, esperamos alcançar o que vos pedimos, pois em vós está toda a nossa confiança e a certeza da eternidade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Liturgia Eucarística. Apresentamos no altar do Senhor as ofertas do pão, do vinho. Apresentamos também as nossas ofertas materiais nos cofres espalhados aqui na casa de Nossa Senhora. E você em casa que está rezando conosco, faça também a sua oferta depositando-a através deste aplicativo. Você aponta a câmera do seu celular para este código que aparece aí no seu televisor e participa conosco, fazendo a sua oferta. Enquanto partilhamos, cantemos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oremos, ó Deus, aceitai a nossa oblação como acolheste Santo Inácio de Antioquia, trigo do Cristo transformado pelo martírio em pão sem mistura. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em nós. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário.
É nosso dever e salvação dar-vos graça sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pelo mártir Santo Inácio, que confessou o vosso nome e derramou seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna com todos os vossos anjos e santos, nós vos aclamamos dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e fé a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Amém. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, torne causa de juízo, dai-nos a paz. Mas por vossa bondade, seja. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Amém. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde trabalhar. Vinde também vós a minha vinha. Vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde trabalhar. Deus é o pastor da nossa vida. Ele vai à frente sendo luz. Assim nada falta, Ele nos conduz. Vinde para ouvir a sua voz, que diz: vinde também vós a minha vinha. Vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários, vinde trabalhar. Nós somos o povo deste Deus, Ele é amor, é compaixão. Assim Ele cuida, nos dá proteção. Vinde para ouvir a sua voz, que diz: vinde também vós a minha vinha. Vede que há homens em ação. A colheita é grande, são poucos operários. Vinde trabalhar.
graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos, sejam revigorados, ó Deus, pelo pão celeste que recebemos na festa de Santo Inácio de Antioquia, para que não tenhamos apenas o nome de cristãos, mas realmente o sejamos por nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Olhando para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, com todo o nosso carinho, gratidão, de modo especial neste mês de outubro, nós queremos renovar a nossa consagração a ela rezando. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Acenando a Nossa Senhora, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sob a intercessão de Santo Inácio de Antioquia, sob a intercessão de nossa querida Mãe Aparecida, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Obrigado aos padres aqui presentes, diáconos. Obrigado a você pela sua presença e a você que rezou conosco através da TV Aparecida, do portal a12.com. Muito obrigado pela sua companhia. Continue aí acompanhando a programação da TV Aparecida nesta tarde tão agradável. Cantemos.